É nos locais onde existe um grande burburinho que os melros d'água se sentem à vontade. O ninho com as crias está bem lá no alto e também por isso bem protegido. Só 3 semanas depois é que as crias o abandonam. Incessantemente e rápida como um relâmpago, a ave adulta apanha insetos e pequenos invertebrados do fundo do ribeiro. Os melros d'água são as únicas aves canoras que conseguem nadar e mergulhar.